aquela família. Eu sou I'm coming do USA, a Deus sou mais um trabalhador que trabalha no estado. Dinheiro. Hey, your boy. Hey, yo, Monique Bad. Nice, Bad. Beep, beep, beep. Damn, son, where'd you find it? Yes, a guitarra, meu driver. Shit. Tá-me a fazer viajar para aquele lamento da terra. You feel me? I don't know if you feel me, but essa aqui vai especialmente para aquele people que dedica a maior parte do dia a desejar mal a caminhada e a batalha dos outros. For no reason. Listen. Houston, ele trabalha com esse campo. Sim. Não sei porquê vocês querem me ver mal. Quando eu só quero vos ver a viver bem. Não gaste energia à toa, wey. Estás a gastar a bateria à toa, wey. Bro, aborta esse teu comportamento de hater, we know. Não fica só a dapa fino. Se falas mal de mim assim que esquino, queres ver obrada na lama? É por isso que difama. O importante é orgulhar a minha mama. Cheguei nos Estados Unidos da América, família. Tudo o que faço é top. Eu só vejo hits, meu nome de ser Bill Forte. Pós problemas América, família. Houston, I'm here. É o trabalhador. Houston na casa, isso é trabalho no estádio. Vamos fazer mamão muxacha, família. Oi! Liga esse mamão mocota, deixa eu iniciar. I feel good! Yeah, yes, James Brown, come on, yes. You know. Yeah, família, estamos aqui em Houston. É hora do almoço. E antes do evento, os artistas vão se alimentando. Alguma dica, Kota Kiap? Yeah, isso é América. A única coisa que nos trouxe aqui é trabalho. Não é estágio, é trabalho. You know? Conselhos do Kiako Kiadaro. Primeiro conselho, aprenda o inglês. O segundo, não esqueça de aprender o inglês. O terceiro conselho, não esqueça o primeiro conselho e o segundo. Conselho do Kiako Kiadaro. Pegue a visão, família. Estamos na América. Guardi das la família, chegamos aqui em Houston, USA, América, família. Esse é o trabalho no estágio. Como vocês sabem, todos os países que vão têm o meu Maserati. Né? Meu Maserati, isso é BM. Isso é BM, família. Não é qualquer coisa, não. Isso é trabalho no estágio. Vem aqui. E como Maísa não anda só, temos aqui o mais velho Kiako Kiadaro. Cota, o que, que tens a dizer na América? Olá, pessoal. Estamos aqui com Maísa, vocês já conhecem o trabalho. Aqui é trabalho, não estágio. Por isso estamos aqui, América. Amanhã vamos fazer festa grande. One love. Yeah. Grande dançarino, grande cantor. Já sabe. Isso é trabalho, não estágio. Depois falamos, já família. Tchau. See you. See you later. Tchau. América. Então você cria tantas oportunidades. Na América. América, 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 América. Grandes mundos, América.